6.2 Interfaces Uma interface pode ser visto como um conjunto de declarações de métodos sem as respectivas implementações. Então, numa interface, a gente tem um conjunto de métodos abstratos. Tá? Uma interface é parecida com uma classe, porém, uma interface, todos os métodos são públicos e abstratos e todos os atributos são públicos, estáticos e constantes. Ou seja, se eu quiser colocar algum atributo. Na realidade, ele passa a ser um atributo da interface e ele não vai ser um atributo comum. Ele é um atributo que eu não posso alterar o valor se comportando como uma constante. A sintaxe para criar uma interface é muito parecida com a, a sintaxe para criar uma classe. Então, é, é, a gente to, é só trocar a palavrinha class por interface. Né? O problema de herança múltipla que a gente apresentou no último vídeo, né, a gente vai tratar criando quatro interfaces e duas classes, tá? Nós vamos criar as interfaces atleta, corredor, nadador e ciclista, né? as interfaces atleta, nadador, corredor, nadador e ciclista, e as classes pessoa e triatleta, tá? Bem, uh, aqui a gente tem os códigos, que eu vou mostrar no NetBeans na sequência, tá? os códigos das interfaces, uh, e aqui o código da classe pessoa e aqui da classe triatleta. Tá? Bem, é, eu vou fechar a minha imagem, vou minimizar aqui o, o material impresso para que a gente possa ver esse código então no NetBeans. Bem, vamos começar pela, pela, pela classe Pessoa. Né? A classe Pessoa é uma classe bem tradicional, é uma classe com dois atributos simples: nome e endereço um construtor que eu passo o nome e os gets e sets. Então, não tem nada de mais nessa interface aí, tá? Bem, vamos agora ver a, a, a... Então, não tem nada de mais na classe pessoa. Vamos agora ver as interfaces, né? Isso aqui é interface atleta, né? Para criar uma interface em Java, eu já deixei pronto aqui, mas basta clicar com o botão direito, novo, interface Java, dar o um nome para ela, tá? E aí trabalhar o código aqui dentro, tá? Eu vou apagar essa que eu criei e vamos estudar as que a gente já tinha prontos. Bem, primeiramente eu só criei esse atributo i aqui para mostrar que eu posso criar um atributo public static final, tá? Obrigatoriamente ele tem que ser static final. Eu não posso criar nenhum tipo de atributo numa interface. Que não seja static final. Ou seja, são atributos que o objetivo deles é se comportar como constantes. Tá? Aí eu defini na interface atleta um método aquecer. O uso da palavra abstract aqui é opcional. Então eu posso deixar como posso apagar. Não faz a menor diferença, diferença. Tá? Bem. É, herdando da interface atleta, eu tenho a interface nadadora, Olha só. Ó. Eu posso fazer herança de interfaces. E a interface nadador herda de atleta e é, solicita a implementação do método nadar. Então, a, a, quando eu disser que uma classe implementa a interface nadador, ela vai ter que implementar o que a atleta faz, mais esse método nadar aqui. No caso de atleta, ele vai ter que implementar o aquecer, tá? Nós temos também a interface corredor. Tá? A interface corredor tem o um método correr. Então, ela vai ser, eu vou ser obrigado a implementar o que eu tenho em atleta mais o correr. E a interface ciclista tem o correr de bicicleta. Tá? Finalmente, nós chegamos na classe triatleta. Então, a classe triatleta, ela herda de pessoa. Então, o que, que ela ganhou né, por herança? Ela ganhou os atributos aqui, nome e endereço. Tá? E os Gets e Sets. Tá? Mas ela não tem nada de nadador, corredor uh, ou ciclista. Até aqui. Aí a gente solicita a implementação das interfaces: nadador, corredor e ciclista. Na prática, o efeito disso é o seguinte: eu vou ser obrigado a implementar todos os métodos dessas interfaces aqui. Né? Então, vamos fazer um exemplo. Eu vou tirar as outras duas interfaces, tá? Melhor, eu vou comentar aqui para ficar mais fácil de acertar depois. Então, eu vou, eu agora só tem interface nadador e eu vou comentar todos os códigos que a gente tinha feito aqui antes. Olhem só, quando eu faço isso, ele me obriga a implementar os métodos abstratos, ó, tá? Que métodos são esses? São os métodos que a interface nadador me obriga a implementar. A interface nadador, olha só, me obrigou a implementar o aquecer e o nadar. Por que, que ela fez isso? Que a interface nadador me obriga a implementar o nadar. E como ela herda de atleta, eu também sou obrigado a implementar o aquecer. Tá? Aqui é gerado um código de operação não suportado. Não nos interessa, então a gente vai estar apagando isso. tá e aí vamos descomentar o código que a gente tinha anteriormente. Bem, vamos descomentar aqui também. E nós temos agora o seguinte, ó. A classe triatleta, a herda de pessoa, implementa as três interfaces. Nadador, corredor e ciclista. Isso me obriga a implementar os métodos nadar, por causa de nadador. Correr por causa de corredor. Correr de bicicleta por causa de ciclista. E aquecer por causa de atleta. Tá? Bem, aí a gente vem aqui para o nosso main. Tá? Nesse main, a primeira coisa que eu fiz foi criar um objeto do tipo triatleta e colocar numa variável que é do tipo nadador. Quando eu faço isso, olha só. Eu não consigo. Acessar os métodos que não são da interface nadador. Por exemplo, o correr, ele é implementado na interface, é, ele é obrigado pela interface corredor. Mas ele não existe na interface nadador. Então, eu não posso pedir para esse objeto aqui acionar o método correr, mesmo ele sendo do tipo triatleta. Então, apesar do objeto ser um triatleta, eu não posso fazer esse ponto correr aqui, ó. Notem que o correr nem aparece nas possibilidades, ó, tá? Bem, quando eu crio um, um, um triatleta, coloco uma variável tipo corredor, eu tenho algo semelhante, ó. Se eu tentar corredor um, ponto, nadar não existe o um nadar, ó. Só existe o aquecer e o correr. Isso porque, apesar do objeto ser um triatleta, eu estou olhando para ele como um corredor. Logo, eu só consigo acessar as funcionalidades de corredor. Tá? Quando eu crio um objeto e coloco uma variável do tipo triatleta, eu consigo acessar todas as funcionalidades. Tá? Se eu coloco numa interface do tipo atleta, eu só consigo acessar o aquecer. Tá? Por que fazer isso? Né? Quando a gente define uma. Interface, a gente define uma espécie de visão. Então, apesar do objeto ser um triatleta, eu visualizo apenas como um nadador. Né? Isso é uma vantagem para a gente. Por quê? Porque eu posso ter uma classe que implementa uma série de comportamentos, mas só me preocupar em alguns contextos com comportamentos que me interessem. Então, por exemplo, no caso, nesse, nessa, nesse primeiro objeto aqui, me interessa apenas a visão do triatleta como um nadador. Então eu crio a variável como do tipo nadador, tá? O uso de interfaces ele é muito interessante para que a gente possa, por exemplo, trocar o driver de um banco de dados, ou seja, se eu estiver usando um driver SQL Server e quiser trocar para um driver MySQL né? O né? Uso de interfaces pode ser muito interessante, porque eu posso definir uma interface banco de dados implementá-la numa classe para MySQL, e se eu quiser trocar, por exemplo, para SQL Server ou qualquer outro banco, basta implementar aquela interface que a troca de um banco pelo outro vai ser simples, tá? Então, gente, sobre interfaces, era isso aí que a gente tinha para estar tá falando, tá? Muito obrigado.